só o teu veio isso? Ele veio daqui para encontrar. Por que só o teu veio isso? Não sei. Ó, aqui. Cara, eu acho que vocês estão fazendo errado. A hora de você colocar pau novo pro bagulho é depois, porque eu vou comer fumaça, é? Não, aqui acabou. Deixa eu tirar o meu. Não, Oxi. Levanta aí. Meu amigo. Cadê o...